A família Watterson é muito feliz, mesmo vivendo de uma forma modesta. E eles vivem assim desde o começo, né? Como vimos no flashback da Nicole. Que quando eles foram morar juntos, eles viviam em um trailer só comendo miojo. Mas você sabia que tem um motivo para eles não viverem assim tão bem quanto deveria? Então, isso foi falado no episódio 10 da segunda temporada, chamado O Tesouro. Que foi falado sobre um segredo que o Ricardo esconde para eles não viverem assim tão bem quanto deveria. Por não podemos ter essas coisas boas sempre? Nós poderíamos ter essas coisas boas se não fosse por... Mas se você curte conteúdo de desenhos e principalmente de Gumball, considere se inscrever no canal e ativar esse sino para não perder nenhum vídeo como esse, beleza? E dessa vez começa com Gumball, Davi e Anaís observando o Ricardo enquanto ele falava dormindo. E nesse começo já temos uma pista do suposto segredo que o Ricardo tenta esconder. Eu cliquei mandaram pro espaço! Não posso respirar no espaço! E quando o grito não sai, o som assim! isso é porque ele acaba falando dormindo. E até aí de boa, eles ignoram o que o Ricardo tava falando até porque eles pensam que não é nada com nada porque ele tá sonhando, né? Mas foi nessa hora que a Nicole chegou, né, pedindo ajuda para levar as compras pra cozinha, que o Gambo ele começou a notar uma coisa suspeita. Cara, tem alguma coisa errada com esse cereal. Por quê? Parece... O que essa situação acabou fazendo eles desconfiaram de uma coisa, porque essas compras que a Nicole fez ela é muito superior às coisas que ela normalmente traz. Então a Nicole percebeu, né, que pegou as coisas de alguém por engano. Ai, oh, eu acho que eu peguei as compras de outra pessoa por engano. O que ela falando isso acabou levantando um questionamento na Anaís. porque eles não podem comer coisa boa sempre. E foi quando a Nicole ela começou a agir de maneira estranha. Porque não podemos ter assistido. Boas sempre. Nós poderíamos ter essas coisas boas se não fosse por depois disso ela travou porque não conseguia terminar a frase e simplesmente vazou antes de dar qualquer explicação para Naís. Que depois que a Nicole agiu de maneira muito suspeita, eles começaram a fazer ainda mais perguntas. O Gambo nota que tudo que eles têm é de baixa qualidade. Como por exemplo a MP3, que é uma calculadora com um monte de fio velho o nosso MP3. Me diga que não é uma calculadora com fone de ouvido colado. E também tem um DVD do Kung Fu Panda da Shopee, que foi uma referência, mas ao mesmo tempo também era pra zoar. Porque parece um DVD que ele comprou com o perigo de todo mundo odeio o Chris. E esse Kung Fu Panda, ele é muito mal feito. Usa sua arma secreta? Tá bom. Vocês que pediram. Só o Ricardo que acha aquilo divertido, mas ele não é parâmetro, né? Porque o Ricardo é bobão. E quando eles vão na cozinha, a batedeira deles é o ventilador todo remendado. Que sendo sincero, não sei como eles batem comida naquilo. Olha a batedeira! Isso é top de linha! Por que não temos coisas boas? Então depois que eles perceberam, né, que tudo que eles têm é de baixa qualidade, surgiu ainda mais um questionamento na naís porque ela ficou se perguntando o que a Nicole queria tanto esconder. E bem nesse instante, o telefone acabou tocando, e era alguém falando para eles pararem de procurar por essa história. E quanto mais eles ficassem longe, era melhor. Só que a Anaís, ela acabou sendo muito malanda, porque ela acabou perguntando, caso eles fossem procurar, qual seria o melhor lugar para isso. E a pessoa no telefone só fala para eles não procurarem no sótão. Meu onde devemos procurar. Só não procurem no sótão, Peraí, droga. O que sendo sincero, pra dar uma dica assim tão de graça, tava muito na cara que foi o Ricardo que falou aquilo. Então eles vão no sótão para tentar descobrir o que é que tem de misterioso por lá. E acharam umas fotos do Gamba quando ele era um bebê. Irmão, você era um bebê horrível! <laughs> que sinceramente o bichinho era muito judiado. E o Davi, ele também não era muito diferente. Não! sei do que vocês estão rindo. <laughs> Mas por conta dessa discussão, né, que o Gumb e o Darwin tiveram, eles acharam uma marcação na parede, e eles quebraram ela, só que não encontraram nada. E como a Anaís ficou com raiva, ela tacou uma pedra no chão, só que isso não foi uma boa ideia, porque acabou levantando uma tauba que foi na cara dela. Ah! Quer dizer, na verdade não foi tão ruim, porque acabaram descobrindo uma coisa. Essa tábua que levantou tava escondendo uma coisa, que era status bancários. E nele tinha muito dinheiro, em torno de 24 mil dólares. Só que o caixa, ele foi completamente zerado numa empresa chamada Stellar Corporation. Então aí começou um outro questionamento, né? Que empresa foi essa que eles gastaram tanto dinheiro? E ainda por cima, em uma única coisa. E por sorte ela tinha uma chave que provavelmente era a resposta para tudo. E essa parte ela é bem legal, porque o Gamba acabou falando que aquela chave ele já viu tem muito tempo. Só que como ele... Ele não lembra, eles pensou em hipnotizar o Gumble pra desbloquear essa memória que ele esqueceu. Tá pronto? Estou. Um, dois, três, durma! E essa parte eu até achei engraçada porque o Gumble ele realmente lembrou, mas só que alguns minutos atrás, né, quando eles estavam no sótão. Eu tô vendo a chave. Estou no sótão. Tem extratos bancários no chão. Isso foi agora. Só que o Darwin fala para ele voltar ainda mais no tempo. E surpreendentemente, acabou funcionando, porque ele volta quando ele ainda era um bebê. E ele vê a Nicole guardando uma espécie de mala embaixo da cômoda. E ela fala pro Gumbo nunca falar daquele lugar. E ela também tava com a chave na mão. Então eles sabiam onde tinham que ir, né? Que era basicamente ver essa maleta no quarto dos pais deles. Mas quando o Gumbo saiu da hipnose, ele tentou hipnotizar o Darwin. Você é alérgico a queijo. Queijo! Agora! O é mais pesado que uma pedra! E aí, meio que um ficou fazendo isso com o outro no meme. Só que isso não foi uma boa ideia, porque no mesmo instante alguém tentou pegar a chave. Só que mesmo assim a Naisa ainda conseguiu impedir de levar. Só que foi por muito pouco que não levam. E se não fosse o Gumb e o Davi brincando ali, poderiam até descobrir quem que tentou levar a chave. Mas meio que não importa, porque a Naiz ela queria ir até o fundo para saber sobre essa história. Só que o Gumb e o Davi ele já tava ao fim de dormir. Mas no fim acabaram vindo ela porque não teve jeito. E essa parte, mais uma vez, ela foi bem engraçada porque o Gumball. Ele foi até o quarto dos pais dele alegando que teve pesadelo. Só que a Nicole fala que ele tá velho demais para dormir com eles. Mas a forma como o Gumball faz birra é simplesmente genial. Gumball querido, está muito velho para dormir na nossa cama. Tudo bem, pode vir. Rapidinho ele convenceu a Nicole. Só que quando a Nicole voltou a pegar no sono de uma forma bem sorrateira, o Gumble foi até o tal lugar onde estava a maleta. E dentro dela tinha só um papel e uma pá velha. Só que a Anaís sabia que aquilo era só uma pista do verdadeiro lugar, que é onde guardam o um segredo onde tentam tanto esconder. Até porque era muito suspeito, né? Ter só uma pá e um papel. Então o Gumble fala que se fosse uma coisa tão importante assim, a mãe dele já teria pego eles. Até porque ela é tão esperta que parece uma ninja. Só que a Anaís fala que não deve ser ela que tá tentando deter eles. Até porque o espaço no telhado era muito pesado para ser a Nicole E a resposta para aquilo tava naquele endereço Só que o gâmbio e o Davi, eles não estavam nem um pouco a fim de ir Vocês vêm comigo ou não? Não Então a Naísa acabou arrastando eles à força. Só que quando eles chegam até a bicicleta, os pneus deles estavam furados. Ou seja, tá muito na cara que tem alguém tentando impedir eles de chegarem no endereço. Só que isso não foi o suficiente para impedir eles, porque eles resolveram ir a pé. Só que isso não seria tão fácil, porque tem alguém na cola deles. Mas eles chegam lá e era um ponto de uma caixa de correio. E isso acabou deixando o Gambo com muita raiva, porque eles foram andando até ali, na chuva ainda por cima, para não acabar sendo nada. Tudo isso foi uma busca inútil! Trouxe pro meio do nada às três da manhã em pleno temporal. E o Darwin, ele também não tava de bom humor, que inclusive ele era o que menos queria ir naquele lugar e acabou descontando na caixa dos correios. É Só que no momento que o Gumbo ia rasgar o papel por ter levado eles pro meio do nada, deu um raio bem na hora que fez a Naís perceber uma coisa. Ela acabou notando que aquilo na verdade era um mapa. No início eles pensaram que era só rabiscos, mas na verdade era um ponto de referência. Não são rabiscos, é um mapa. Olhem, a caixa é de correio, o é um moinho sinistro. E agora sim eles estão bem próximos da verdade. Quer dizer, mais ou menos, porque eles estavam sendo seguidos. Então eles vão o mais rápido possível pra tentar achar o suposto lugar onde tá o tesouro. Eles estavam atrás de uma árvore torta no meio da floresta. Depois que eles passam por alguns obstáculos, eles finalmente chegam lá. E quando o Davi, ele cava o lugar, é nessa hora que o Ricardo aparece. E ele fala que faz qualquer coisa, mas não era para abrirem a caixa. Só que eles não queriam nem saber e abriram, né? Que era outro pedaço de papel. Ah! Mas esse era o motivo deles não viverem tão bem quanto deveriam. E foi então que o Ricardo explica que isso foi há 12 anos atrás quando o Gumball nasceu. E a Nicole ela ainda estava no hospital para tentar descobrir por que o Gambo era tão feio. E realmente, né, segundo as fotos lá no sótão, o Gumball era bem judiado. Mas por conta disso, o Ricardo ficou sozinho e foi bem no início da internet. Aí apareceu um site de investimento falando para clicarem no link que com isso garantiriam o futuro dos filhos dele. E como ele é meio burro, ele acabou clicando sem a página carregar por completo. Clique aqui para investir numa propriedade do outro mundo. Para o futuro dos seus filhos. E foi nesse instante que ele tomou uma surpresa ruim. Investimento para os filhos dos filhos dos. Filhos, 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 filhos. O Ricardo, ele até tentou recuperar o dinheiro, mas a empresa acabou falindo. E por conta disso, ele acabou tentando esconder esse segredo. Mas o Gambo queria saber o que exatamente ele comprou para ser tão caro. Que a resposta para isso, ela foi muito inesperada. O que você. Vou dizer exatamente o que foi. Ele encontrou uma estrela. E eu pensei que a Nicole sabia disso, mas na verdade o Ricardo escondeu dela. Ela só descobriu porque como o Ricardo tem pesadelos, como vimos no começo, né, que ele fala dormindo até, ela acabou descobrindo por conta disso que ele fala dormindo. Só que de qualquer forma, ela não ficou brava com ele por ter feito isso, porque no fim ele estava pensando no futuro das crianças. Então ela acabou ocupando a internet, igual fizeram quando não conseguiram uma babá para naís Só que eles queriam saber, né, qual foi a estrela que o Ricardo comprou, que foi muito engraçado porque eles acharam maneiro ter a própria estrela, até porque ela representa o amor da família deles. Só que simplesmente acabou chegando o fim da vida útil da estrela. Então de certa forma essa estrela é o símbolo do amor da nossa família e sempre vai estar lá até o fim. Ou seja, eles têm uma dívida muito grande agora, mas não tem estrela. E sendo sincero, eu até acho legal a Nicole entender o Ricardo, mesmo ele fazendo burrada tentando acertar, mas eu acredito que qualquer pessoa no lugar da Nicole teria ficado muito brava. O Ricardo meio que ele foi burro nisso até demais. E ele entende que foi algo zoado, porque ele estava tentando esconder isso. Uma pena que ele não pode trabalhar para ajudar a pagar, né? Porque se ele fizer isso, sabemos o que acontece. Mas é por isso basicamente que eles têm uma vida mais humilde que o normal. Tudo porque o Ricardo gastou 24k numa estrela. Mas se você quiser que eu não desapareça do seu home igual essa estrela dos Watterson, é só se inscrever no canal e ativar esse sino, que é pra mim trazer mais conteúdos para entreter vocês, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo e até mais!